passe do meio, tabelinha saiu, vem finalização, bola pro gol, pra defesa de Rodrigo Carvalho. Por aqui vem com Botinha, bola na frente, ela passou, chegou no Thiago, cabe a chance, Thiago! Pra defesa de Rodrigo! Tuna, e vem de descida, lá pela direita, cruzamento, a bola chegou, fez a fita, cabiu, chute pra defesa de Rodrigo Carvalho! Faz uma bela defesa, você curtindo na repetição! Né? Chegou o Igor Ribeiro, vai Passira, boa triangulação, vai chegando Passira, na hora de chutar, salva o goleiro Rodrigo. Autorizado, vem cruzamento, batida direta, defende Rodrigo Carvalho. Já autorizado, partiu. Perna canhota na bola, subiu, espalma! Rodrigo! Quem aparece agora no meio? Balotelli! Troca figurinhas, já recupera o Flu, bateu, piu, espalma Rodrigo Carvalho, olha. Cruzamento, vem bola pra área, desvio de cabeça. Sai de soco ali o Rodrigo Carvalho. We'll be right back.
rebote, vai pra linha de fundo, se cruzar é complicado, cruzou, gol desenhado pro Debu, cabeceou, pegou o Rodrigo! Yeah, I got it on me, best believe it's on me. Diamonds showing, and they talking for me. She said she love me, but what the f*** do love me? They hit her on me, like where the f*** you going? Because girls, they just wanna have fun. Roll weed, middle finger for love. Yeah, that was so... Apertando. Faz o passe, Erivelton, colocou no Alex, faz o cruzamento. Rodrigo Carvalho faz. Triple three, big game, that's a army. Pedal to the metal like a medic car me. If you ain't talking about no money, then don't call me. She just trying to have fun, so she called me. Oops, sorry, shorty, I do not say sorry. All this smoke inside the air. Alarming, yeah. Pour a drink and blow the dust off the Atari. I got it on me, yeah, yeah. I got it on me. I got it on me. They just wanna have. I got it on me. Dance with.